galera boa que acompanha o canal Ciranda Vídeo. Mais um dia aí, eu estou com o Maritaca Presentão. E hoje o bichinho está com spinner e usando a hélice, testando a hélice caseira Maritaca. E nós vamos aí voar, ó, e pelo jeito o vento, para variar nesse lugar, hoje estava mais forte do que nunca. Mas a hélice Maritaca funcionou muito bem nesse aero também. Eu coloquei uma hélice 10x5 e ficou muito bom. Aí teve alguns probleminhas aí que o bonitão aqui esqueceu de carregar a câmera do boné, a bateria da câmera do boné. Então a minha auxiliar ali já me ajudou fazendo algumas cenas com outra câmera ali na mão. E eu aí apanhando aí contra o vento totalmente de lado com relação à pista. E eu aguardando, né, para ver se melhorava, mas continuei voando assim mesmo. Para testar ele com o couro novo, com o spinner na hélice, a hélicezinha de madeira toda caprichada, ficou muito bonitão. E e lembrando também do estabilizador, né? Do estabilizador vertical lá na traseira, todo entelado ali com coador descartável e descartado, né? Porque o coador foi usado, eu fiz meu cafezinho gostoso e entelei toda a cauda dele. Olha lá, que bonito, ó, ficou muito joia. E lembrando também que hoje ele estava também com o rodão, né? Rodão que tem um vídeo aí no canal para mostrar para vocês. E aí já com a outra câmera, olha lá eu, né? Eita, nós, hein? Tinha um pessoal trabalhando aí na área, não sei se vão acabar, parece pessoal da prefeitura, com tratores, máquinas. Se acabar, vamos ter que ir lá pro aeroclube mesmo. Então é isso aí, minha gente, olha que beleza, ó. E o presentão, mesmo com a hélice Maritaca 10x5, foi muito bem. Estou aguardando chegar um novo motor para ele, um motor potente. Esse aí já é potente, só que esse aí usa bateria até 3 células. E eu estou aguardando chegar um motor aí muito chique, um Race Star muito potente também, que suporta até 4 células. E eu vou colocar umas baterias legais aí que eu tenho. Aí eu vou fazer um teste também com uma hélice tripar mais para frente. Ainda vai demorar um pouquinho para chegar, porque demora um pouquinho mesmo, né? Comprei no exterior. E olha aí que beleza, um avião voando aí, deixando toda essa alegria aí pro dono dele, né? E pra galera que tá assistindo. Olha que beleza, com o vento forte, o rodão dele todo bonitão. Olha o pouso, que maravilha, que maravilha. É, gente, muito gostoso, viu? É muito, tem uma coisa que eu vou falar pra vocês, quem faz sabe, né? É, quem costuma construir sabe disso. É muito gostoso, muito compensador, recompensador. Você vê a sua máquina voando, aquilo que você fez e dedicou, deu todo amor e dedicação. Aí a chegadinha dele aí, uma das chegadas, né? E vou deixar vocês aí com mais aí, ó. Tem que acertar, porque esse avião é muito, é meio levinho, tá? O vento tava forte demais, né? E vamos lá para as últimas cenas aí. Acompanhe, fique com Deus, até o próximo vídeo.